O espelho no espelho, um labirinto, por Michael Ende, tradução de Reinaldo Guarani, círculo do livro, canal, Le Conde, 18º conto. Marido e mulher querem visitar uma exposição. Eles se enfeitaram. Estão bem-humorados e cheios de expectativa. Diante da entrada de um enorme prédio sem janelas, onde está a exposição, situa-se um jardinzinho em forma de parque, um prado pisado, coberto de cocô de cachorro, quadrado e limitado por umas arvorezinhas mirradas. Em duas fileiras que levam à entrada, estão alguns cubos de cimento mais ou menos do tamanho de uma pequena banca de jornal. Cada um desses cubos tem na parte frontal uma janela de correr, acima da qual está escrito Entradas. A mulher toma assento num banco do jardim, enquanto o homem caminha para o cubo mais próximo e olha através da janelinha de correr. Lá dentro está sentado outro homem, estranhamente gordo e calvo, com suspensórios, dormindo de boca aberta. O homem bate no vidro, primeiro com um certo cuidado, depois, cada vez mais forte. O gordo acorda, enxuga a baba do queixo e abre a janelinha. O homem precisa se inclinar bastante para poder se fazer compreender. Por favor, para dois adultos, quanto é? O gordo olha pensativamente para a frente, balança a cabeça algumas vezes. Depois fecha a janelinha e volta a dormir. O homem espera algum tempo, mas como o gordo não volta a despertar, faz um sinal para sua mulher, para que tenha paciência, e vai até o próximo cubo de cimento. Ali ele vê no interior uma mulher sentada numa cadeira, dormindo. Ela é tão formidavelmente gorda que quase preenche todo o pequeno espaço. O homem fica imaginando como ela conseguia entrar e sair pela porta, e só depois nota que o cubo de cimento não tem nenhuma porta. A janelinha de correr parece ser a única abertura existente. Ele bate. Depois de algum tempo, a mulher acorda e abre. Para duas pessoas adultas, por favor, quanto é? Sim. Replica ela indolentemente. Ele espera. A mulher fecha e volta a dormir. O homem não está disposto a desanimar assim, tão rapidamente. No cubo seguinte está sentado um jovem tão gordo quanto os outros. No posterior, um velho não menos volumoso de cueca com uma rede de cabelo cobrindo as parcas madeixas. Ambos acordam somente depois de longas batidas. Abrem a janelinha, escutam a pergunta, balançam a cabeça, fecham a janelinha e voltam a dormir. O homem vai pacientemente de cubo em cubo. Fora o enorme volume do corpo, as pessoas atrás das bilheterias não têm nenhuma semelhança entre si. Atrás da última janelinha está sentada uma criança, uma menina de uns 6 ou 8 anos. Em relação à sua idade e tamanho, ela é quase tão gorda quanto as outras pessoas sentadas nas bilheterias. Seu rosto inchado é de uma palidez pastosa. Nos cabelos desbotados, ela traz um laço róseo. O homem está prestes a bater na janelinha, como já fizera nas bilheterias anteriores, quando seu olhar pousa num recado que está colocado na parte de dentro do vidro. Não diga o que você quer. Pergunte-me o que sinto. O homem acena, chamando sua mulher, e os dois examinam o aviso escrito com a caligrafia desajeitada de uma criança. A mulher suspira. As coisas não são lá muito fáceis para as pessoas hoje em dia. Não, realmente não. Talvez seja por isso que vêm poucos visitantes.
Exceto nós dois, não vi ninguém aqui desde que chegamos. Ele bate. A criança gorda e pálida acorda e abre a janelinha de correr. Escutem, vocês não têm nenhuma porta pela qual possam entrar e sair? Não, replica a criança, corando, como se respondesse algo vergonhoso. Nesse momento, a mulher se mete na conversa. Quer dizer que construíram os cubos em torno de vocês? Ou como foi que vocês entraram? A menina gorda balançou a cabeça com um ar triste. Eles construíram em volta de nós. Mas não esperavam que todos nós fôssemos crescer. Na verdade, somos uma família. Embora talvez as pessoas não notem isso. Mas então vocês nunca podem conversar, objeta a mulher solidária. Isso não é o pior, porque só iríamos mesmo brigar. O pior é que nunca podemos ver a exposição, apesar de vendermos as entradas. Se não fôssemos nós, ninguém poderia entrar. E isso é tão importante assim para você? Quero dizer, você ainda é pequena, ou pelo menos jovem. Você acha que poderia entender tudo? Entender? A criança encolhe os ombros. Eu só gostaria de saber o que há para se ver lá. Olhe, nós podemos contar a você quando sairmos, propõe a mulher. A criança olha, agradecida. Mas para isso, naturalmente, é preciso que primeiro a gente entre, ó. Precisamos de duas entradas, não é verdade? Diz o homem. Ah, sim. Diz a criança gorda, já parecendo novamente sonolenta. Por isso, ele prossegue depressa. O que você faria se pudesse movimentar-se livremente, hein? Eu entraria lá para saber por que temos de ficar fechados aqui. Mas se você pudesse movimentar-se livremente, não estaria fechada aí, e, portanto, não teria nenhuma razão para ir lá dentro. A criança encara o homem com um ar de espanto. Certo. Ah, nesse caso, posso muito bem ficar sentada aqui. Eu nunca tinha pensado nisso. Ah, viu só? Diz a mulher com um sorriso amigável. Duas entradas para nós, por favor. E um catálogo, acrescenta ele rapidamente. Dois adultos, um catálogo, Repete a criança gorda com um tom de voz regular. aqui está, tenha a bondade. Ela desliza para fora da bilheteria as duas entradas e o catálogo. Fecha a janelinha sem receber o dinheiro e volta a adormecer, denotando satisfação. Homem e mulher se entreolham e, ao mesmo tempo, emitem um leve suspiro. Atravessam em seguida a enorme porta de entrada do prédio sem janelas. Acima dela está escrito em letras garrafais o título da exposição: Objetos. Na primeira sala, ele se vê diante de uma ovelha postada em um canto, com a cabeça e as orelhas caídas. Ele folheia o catálogo e acha o título Ovelha. Ele o soletra a meia voz. Parece quase natural, você não acha? Pergunta a mulher inquieta. A ovelha emite um balido baixo e desolado. Ela agarra-se ao braço do marido e sussurra. Vamos em frente, rápido. Na sala seguinte, eles encontram uma vitrina em cujo interior está recostado um espanador. O homem volta a folhear e acha o título Espanador. E novamente o soletra em voz baixa. A mulher caminha em volta da vitrina e observa de todos os lados a peça em exposição. Está certo, diz ela. Finalmente, balançando a cabeça convencida.
A sala contígua está cheia de areia do deserto até a altura dos tornozelos. E, naturalmente, o título da obra é Areia do Deserto. Eles caminham com dificuldade em cima dela. A seguir, contemplam um archote ardendo com o título de Archote Ardendo, o qual está preso a um cavalete ao lado de machados e achas. Depois vem uma rede bem longa com o título Rede, a qual está esticada obliquamente pela sala. No aposento seguinte encontra-se um relógio de pé com o título da obra, Relógio de Pé. Ali, o homem e a mulher encontram um outro visitante. Trata-se de um colega dele, o qual cumprimenta afetuosamente os dois. Numa espécie de gaiola, pendurada no braço esquerdo, ele carrega uma lagosta viva. Primeiro eles conversam um pouco sobre isso e aquilo, e em seguida o colega pergunta: O que estão achando da exposição? Homem e mulher trocam um olhar inseguro e murmuram algo como: Ainda não temos uma opinião definitiva e acabamos de chegar. O colega interrompe-os. Olhem, eu sinto muito, diz ele em voz alta, sem a menor cerimônia. Eu sinto muito mesmo, mas, para falar francamente, esse tipo de arte não serve para coisa alguma. Acho isto aqui uma impertinência. Arte? Pergunta o homem espantado. Ah, você quer dizer que isto é uma exposição de arte? Como assim? Quer dizer que não é? Bem, então eu entro na exposição errada. Mas então, o que é isso aqui? Houve uma pequena pausa dolorosa. Em seguida, o homem procurou saber, só para dizer alguma coisa, da lagosta. E se o colega ia querer cozinhá-la? Não, não! Respondeu este, quase indignado. Recebi esse bichinho há alguns dias, mas não posso deixá-lo em casa, porque minha mulher ameaçou atirá-lo pela janela se eu a deixasse sozinha com ele. Ela disse que essa pobre criaturinha estraga o estofamento dos nossos móveis. Claro que se trata de uma acusação inconsistente, que só objetiva acabar com a minha alegria. Vocês conhecem minha mulher. De qualquer modo, sou forçado a viver carregando o animal de um lado para o outro, embora a longo prazo essa não seja a solução. O homem e a mulher demonstram ao colega seu pesar por uma tal situação e expressam a esperança de que logo tudo se ajeite. Depois disso, eles se despedem e retomam o caminho através da exposição. Visitam um imenso pombal de madeira com o título Pombal. Detêm-se um longo tempo diante de um feixe de bananas de dinamite, enroladas em papel gorduroso e amarradas com fita durex. Alguns fios de eletricidade de cores diferentes unem o feixe a um despertador que faz tic-tac. Segundo o catálogo, a obra tem o título de Bomba Relógio. Lindo, diz a mulher um pouco insegura. Seu marido faz psiu e olha à sua volta para outros visitantes que acabam de chegar. Ele acredita que naquela situação essa opinião é inconveniente. Na sala seguinte, eles encontram a palavra verde pintada na parede em enormes letras vermelhas. Estranhamente, dessa vez, o título não é verde, como supunha o homem, mas letras. Original, murmura o homem, enquanto a mulher faz que sim com a cabeça e acrescenta: Mas acertado, não lhe parece? Em seguida, entram num aposento onde se encontra um imenso vasilhame cheio de olhos de peixe, cujo fedor empesta todo o ambiente. O título, como era de se prever, é Olhos de Peixe. A mulher não consegue suportar o fedor. Eles seguem adiante rapidamente. No meio da sala adjacente, encontra-se uma lata em cima de um pedestal de madeira. Trata-se de uma lata bem comum, em forma de cilindro, fechada em todos os lados, e com o título Lata. Diante dela, imóvel e perdida na contemplação, está uma criança pequena. E então, garoto, seus pais perderam você?
Pergunta a mulher maternalmente. A mulher inclina-se sobre a criança e assusta-se um pouco, pois o garoto tem uma barba negra. Após uma curta conversa, ela fica sabendo que se trata de um renomado crítico. Isto, diz o crítico apontando um dedinho minúsculo para a lata, é uma obra-prima. O homem não quer deixar passar a oportunidade que se apresenta e pergunta: quais os critérios que o senhor utiliza para julgar uma obra? Primeiramente, explica o garoto barbudo, eu me pergunto o que o artista queria nos transmitir. Em seguida, decido se o meio que ele utiliza é adequado a essa transmissão. Esta lata, fechada em todos os lados, expressa a completa impossibilidade de qualquer comunicação. Nada do que está dentro vaza para fora, nada do que se encontra do lado de fora chega ao interior. De uma maneira altamente expressiva, o artista nos comunica que não existe nenhuma possibilidade de comunicação para nós. E o meio dessa comunicação é bem convincente. Escute, será que não há uma contradição nisso? Ousa o homem objetar com todo cuidado. Naturalmente que sim, senão não seria uma obra de arte, responde o garoto irritado. Então é mesmo uma exposição de arte, diz a mulher. O crítico olha irritado para ela, mas logo se recompõe e replica: isso é completamente irrelevante. Homem e mulher agradecem pelo importante ensinamento e seguem apressados. No aposento seguinte, encontram uma muleta com o título Muleta e um ovo com uma folha murcha ao lado, os quais são intitulados, respectivamente, de Ovo e Folha. Mas eles não conseguem fazer uso do que acabaram de aprender. Tampouco um telescópio de latão que ostenta o título de telescópio possibilita a compreensão do seu significado. Eles estão um pouco desanimados e passam pelo resto das peças em exposição sem muito interesse. No entanto, param diante de um chicote, cuja corda está enrolada no cabo curto. O título diz Chicote de Circo. Mas também não encontram ali a tal comunicação secreta. Venha, diz o homem. Parece que houve um incêndio em algum lugar. De fato, o aposento no qual se encontram se encheu de fumaça em pouco tempo. No mesmo instante, chegam dois médicos com um avental branco, máscara esterilizada na boca e no nariz, saindo da fumaça com passos apressados. Os dois carregam numa maca um bombeiro, cujo uniforme está fumegando. Sua perna esquerda foi arrancada na altura do joelho e o coto está enrolado em gaze ensanguentada. Homem e mulher levam à boca lenços de bolso para proteger-se e dirigem-se à saída. Chegam a ela com o nariz enegrecido de fuligem e os olhos avermelhados. Suas roupas estão cheias de buracos causados pelo fogo, os cabelos chamuscados. Param diante do cubo de cimento onde está sentada a menina gorda e respiram fundo. A criança abre a janelinha e o homem procura se informar do que aconteceu. Explodiu uma bomba. O senhor não escutou o estrondo? Diz a criança. No fundo, nós não reparamos em nada, diz o homem. Que coisa mais estranha. Começou a guerra de novo? Acrescenta a mulher. Ainda não. Por enquanto, foi apenas um atentado contra o ministro-presidente de Ndongo. Explica a criança um pouco precoce. Ora, vejam só. Eu nem sabia que ele estava por aqui. Diz o homem, enxugando os olhos lacrimejantes com um lenço sujo. E de fato, ele não está, responde a criança gorda. Graças a Deus. Nesse momento, ele se encontra no Congresso, em Caranel Zul. Ah, bem. Quer dizer então que não aconteceu mais nada? Não, por sorte não, com exceção de um carteiro que voou pelos ares.
Mas claro que foi somente um equívoco. Foi um bombeiro. Não, um carteiro. Mas a culpa foi dele mesmo. Na verdade, ele deveria estar entregando cartas, ao invés de ficar perambulando por aqui. Por isso, sua morte será considerada nula. Com essas palavras, a criança fecha sua janelinha de correr e volta a dormir. Por que deveríamos informar a criança do que há para se ver? Pergunta a mulher um pouco amuada. De qualquer maneira, ela já sabe de tudo mesmo. Eles passam pelo prédio sem janelas, por cuja entrada a fumaça ainda está saindo. Os dois médicos estão junto ao muro, batendo na parede e auscultando com um estetoscópio. Estranho, diz um deles, enquanto tira o aparelho do ouvido. Ao que parece, a explosão está se propagando pelo interior do muro, lenta, mas continuamente. O outro balança a cabeça e murmura: trata-se de um efeito colateral completamente inesperado. Homem e mulher vão para casa imersos em pensamentos. Depois de um certo tempo, ele diz: foi um bombeiro. Tenho plena certeza. Ela balança a cabeça em aprovação e ele prossegue: por que será que hoje em dia eles dificultam tanto as coisas, né? Ela se engancha no marido, cruza os dedos sujos de fuligem nos dedos dele e, possuída por súbita e inexplicável tristeza, diz: talvez não seja contra nós. Na certa, eles não queriam nos fazer mal nenhum. Mas você tem razão. Eles não deviam fazer essas coisas.